Mãe! Quebrei-me de tudo. Mãe! O passado está de volta para mostrar o que aconteceu há 15 anos. A Narcisa foi a culpada da morte do teu avô. Quê? É a grande revelação. O momento mais esperado. Aquilo que tu fizeste foi muito grave, Narcisa. Tu mentiste-me. Brevemente, na SIC.